da nossa mega nutrição de creme de leite, como vocês viram aí no comecinho do vídeo, tá bom? E o cabelinho ficou assim. Eu vou tirar essa parte que tá bem brilhando aqui. Foi porque na hora que você pegar o pente pra pentear o cabelo, quando tirei a touca, o óleo caiu. Então eu tive que passar no cabelo, tá? Mas eu vou abrir aqui sim pra vocês verem, pra depois você não ficar dizendo: ai, Lili, o brilho daí foi do óleo que você passou. Então tá aqui, tá, gente? Essa parte aqui sem óleo. Eu vou virar, eu tô sentada no chão. Então essa parte aqui que tá sem óleo, pra vocês verem o brilho que o creme de leite deixou no meus cabelos. Ele tá bem soltinho, olha. Não ficou pesado. E olha, minhas pontas estão melhorando bastante depois que eu comecei a usar a hidratação de creme de leite. Além do ressecamento também. Né? Então, tá aqui, tá? Cabelinho, cabelinho. E eu vou deixar, uau, essa foto que vai aparecer aqui. E assim, fazendo a louca mesmo, vou mostrar a foto. Vai aparecer aqui pra vocês. Olha as condições que tá a minha raiz. Isso foi antes de eu pranchar o cabelo. Então eu só prancho essa parte da minha raiz e o comprimento não precisa. Eu faço a touca e ele fica liso. E aí eu vou gravar o vídeo assim. Deixa eu botar pra cá. Pronto. Já consertei. Ai, louca. Eu fiz uma gambiarra aqui, tá? Com a luminária. Eu acho que deu certo, né? Mas vamos lá. Bom, meninas. Eu tô fazendo essa hidratação com creme de leite. Já tem mais ou menos uns 15 dias que eu venho testando o creme de leite uma vez na semana nos cabelos. E o resultado é surpreendente. O cabelo está melhorando bastante o ressecamento. Agora dá pra ver a diferença como é que tá. Aqui tá grosso, aqui tá virgem e aqui tá com N. Ninguém merece. Ai, louca. E eu achei que melhorou bastante o ressecamento do cabelo com o creme de leite. Também é maravilhoso para pontas duplas. Então, se você tem cabelo ressecado, assim como o meu, e tá tendo problema sério com pontas duplas, usem e abusem do creme de leite. Eu misturei ele, como vocês viram aí no começo do vídeo, com creme de hidratação branco. Eu usei o So Black, tá? Mas você pode usar qualquer creme aí da sua preferência. Antes que você me xinguem, gente, eu coloquei aquele tanto de creme de hidratação, no caso equivalente a 4 colheres de sopa, porque é o que dá pra passar no meu cabelo todo sem precisar eu ir recolocar novamente. Então ali tem mais ou menos umas 4 colheres de sopa pra meia caixinha de creme de leite. Pro seu cabelo, se ele for menos cheio que o meu, 2 colheres de creme da sua preferência e acho que 3 colheres de creme de leite dá. Mas se você quiser botar também meia caixinha de creme de leite, é bom porque hidrata bem mais ainda o cabelo. E se você tiver o cabelo oleoso, não passe na raiz. Passe no comprimento ou só nas pontas. Se você achar que seu cabelo ficou pesado, é só lavar com shampoo neutro e condicionar. No meu caso, eu deixei agir a misturinha de creme de leite por 1 hora, enxaguei e condicionei. Tá aí o cabelo. Não ficou pesado. Rapaz, meu cabelo tá brilhando aqui na frente. O óleo caiu, eu passei a mão. E o cabelo não ficou pesado. Ele tá assim. E eu tô suando que nem um cuscuz. Né? Então, menina, a diquinha da semana pra vocês é essa hidratação caseira. Hidratação não. Nutrição caseira de creme de leite. Certo? Use e abusem do creme de leite. Ah, Lili, posso fazer quantas vezes na semana? Uma vez na semana, se vocês acharem necessidade, pode fazer. Se não, a cada 15 dias. Eu faço uma vez na semana. Né? E adoro. Como lavo meu cabelo 2 vezes na semana, eu faço uma vez na semana e gosto muito. Tá bom, meus amores? E eu quero mandar um beijo, antes de dizer a novidade do canal. Quero mandar um beijo para Maria Suzy, a Thaís Batista, a Carla Morim. A Carla Morim, ela é da França. Então, um beijo, Carla Morim. E para todos os franceses e francesas. A Jussiara Afonso, a Adriana Ferreira, que é a Adri Chocolate. Um beijo, minha linda. Né? E Kailane colocou o nome dela aqui, mas eu não vou mandar beijo para ela. Muito ousada. Então é isso, meus amores. No vídeo de hoje, a diquinha de hoje para vocês. E a novidade é... Lili tá com um novo projeto aí, de tanto vocês me pedirem,
Eu fiz um novo projeto que é o canal de culinária da Lili. Mas não vai ter só vídeo de culinária, não. Vai ter vídeo de bebidas também. Eu vou trazer alguns coquetéis que eu sei fazer para vocês com álcool e sem álcool, algumas roscas, alguns sucos, algumas coisas para vocês. Esse canal vai ser voltado só para alimentação, tá bom? Então, por enquanto, eu tô tirando alguns vídeos aqui do canal de culinária que eu já fiz, postando no canal, tá? Então, se vocês quiserem, passe aqui na descrição do vídeo, porque o link do novo canal Lili Vai Pra Cozinha vai estar aqui, o primeiro link pra vocês ir lá e acessarem, se inscreverem. E fique à vontade pra você receber notificação, caso o YouTube não lhe avise, vai nesse sininho aqui embaixo, tá? E clica para ativá-lo, que aí você vai saber quando eu tenho um vídeo novo, tanto nesse canal quanto no outro canal. Tá, meus amores? E fique à vontade, que pra semana eu já venho com um vídeo de recebidos para vocês e dizer a vocês qual é a novidade. Um beijo, um cheiro, fique com Deus, bye bye, que eu fui. Tchau, amores.